mostrar o Celta do rapaz aí, ó. Equipe Fábio Som aí de Porto Velho. Aí o painel ali na frente, ó. SD8K aí, ó. Barramento 405. Olha aqui. Olha essa pintura. Sprinter Fabinho Alto Som Especial Mala Aberta. DJ Henrique Hit, chamando que se é baile de favela. DJ Henrique Hit, chamando que se é baile de favela. Seven Driver Audio. Módulos Tarams. Tocando.